Olá galera, estou de volta aqui para trazer para vocês mais um bonequinho Funko Pop de papel para nós, tá? Galerinha, antes de eu mostrar aqui o nosso bonequinho que eu fiz para vocês, tá? Vou fazer uma coisa para vocês. Um vai gostar, outro não vai, tá? Mas não sei, eu acho que é meio justo, eu tenho um custo pelos que eu faço, pelas confecção, é tinta de impressora, essas coisas tudo, tá? Então galerinha, eu vou deixar aqui embaixo. Vou colocar aqui, deixar 2 dias, vai ser quem curte vai baixar de graça, tá? Depois desses 2 dias, já vou colocar um link aqui embaixo pra você pegar ele por R$1, tá? A plataforma do Hotmart, que eu vou deixar ele lá, tá? O template, tá? Aí você vai lá, vai baixar e vai colocar vai ter um cupom lá, que vai gerar um nome de papel, tá? Porque o Hotmart, ele permite que a gente coloque até R$4, tá? Mas eu vou passar pra vocês por R$1. Aí vocês vão colocar um cupom de desconto lá, que é o nome de papel. Aí vocês vão colocar em aplicar, ele vai ficar R$1 pra vocês, tá? Então, ó, eu tô postando hoje esse vídeo, tá? Então daqui 2 dias, já vai estar com esse link pago R$1, tá? Então, eu vou tentar colocar em todos os vídeos, é um negócio demorado, tá? Eu acho que é justo, R$1 é um valor muito baixo, né? Pra você que gosta de fazer as coisas, eu acho que é um trabalho bem legal que eu faço, é bem detalhado, tá? Demora... Tem esses custos. Até que o YouTube um dia vai pro canal, um dia ele bate 1.000 inscritos, seja monetizado, 4.000 horas, né? Aí eu pego e tiro, né? Mas por enquanto não tem jeito, eu tenho que fazer isso, tá? Então, tô postando hoje o vídeo. Daqui até 2 dias ele vai estar de graça. Depois de 2 dias eu vou pôr o link aqui embaixo pra você, né? Que tá vendo esse vídeo já depois de mais de 2 dias. Você vai ter que pegar ele por R$1, tá? Você vai fazer sua inscrição, é simples. Plataforma, você vai baixar lá dentro o arquivo. Você vai colocar lá, tá R$4, mas você vai colocar o cupom de desconto lá, que é de papel, tá tudo especificando lá, tá? E você vai lá aplicar o cupom e vai ficar R$1 pra você. Tem lá, tem Pix, tem cartão de crédito, tem boleto e várias coisas pra você baixar, tá? Então, galerinha, ó, então é isso, tá? Então vai ficar 2 dias aqui, depois de 2 dias desse vídeo, vou colocar o link aqui embaixo aqui pago, tá? Agradeço a você, já que curte. Você que gosta, você vai pegar ele de qualquer jeito, né? Então, galerinha, ó. Então, por enquanto, vou colocar ele hoje, daqui 2 dias, já vou trocar o link por link pago, como eu tô fazendo com todos, tá? Eu vou colocar todos a R$1, só pra manutenção de custo meu aqui, que é um pouco grande, tá? Então, galerinha, ó, anterior eu fiz aqui o Buzz Lightyear, tá? E hoje, a pedido da galerinha, eu vou pegar, eu fiz o nosso amiguinho aqui, ó, olha, o Ed do Stranger Things. Ficou muito bacana o Ed com a sua guitarra aqui, tá, galerinha, ó. O Ed ficou muito bacana pra galerinha aqui que pede. Ó, como todo mundo sabe, dá trabalho fazer, tá? Por isso, ó, ficou muito bacana, tá, galerinha? Ó, o Ed do Stranger Things. Eu vou deixar o link aqui embaixo, de graça, ele por enquanto, tá? Depois de 2 dias já vou mudar ele. Então, se você que gosta mesmo, que é nosso fã, você já vai baixar pra ele, vai fazer pra você, vai garantir o seu, tá? Porque depois de 2 dias ele vai ficar com o link pago, R$1, como eu tô colocando um por um aqui. Alguns não vão pôr, tá? Mas eu acho que eu tenho que colocar, vou pôr, tá? Então aqui é o Ed, vou deixar aqui embaixo para você baixar de graça. E você que tá vendo o vídeo já depois de 2 dias vai ser pago, tá? R$1, tá? Você vai pra plataforma do Hotmart, você vai fazer tudo lá. É facinho, como você entra no Mega para fazer uma inscriçãozinha, você vai fazer lá, tá? Mas lá é R$1, tá? R$4, tá? E cupomzinho de desconto de papel que você vai pôr e vai virar R$1 pra você, tá? Baixar e fazer na sua casa. Eu acho que é justo isso, mas peço desculpa pra vocês se vocês não acham justo, tá? Mas não tem condição nenhuma, tá? Mas pra custo que eu tenho aqui mesmo, tá? Então, galerinha, ó, vou tirar aqui o rapazinho aqui, o Ed, o Stranger Things, ó. Ficou muito bacana, ó. Imprimindo a impressora aqui, papel Opaline 240 e o bonequinho 180 gramas. Vou tirar aqui, galerinha. Vai deixando seu like, já seu comentário. Me ajuda aqui, que um dia vai o canal ficar monetizado um dia. Aí vai ser tudo de graça. Ó, a galera, ficou muito bacana aqui o nosso amiguinho Ed, ó. Ficou bacana aquele guitarrinho do lado aqui, ó. Ficou legal. O Ed do Stranger Things da série, né? Legalzinho, ó. Ó, galerinha, ó. O nosso amiguinho Ed, ó. Bem detalhadinho pra você aqui. Você que gosta, ó. Você que não vai ter nenhum problema, tá? Olha só. Então, galerinha, ó. O nosso amiguinho Ed. Então, galerinha, vou deixar aqui embaixo aqui, tá? Pra você baixar ele de graça. Depois de 2 dias já vou colocar R$1, tá?
agradeço a você que me apoia, você entende, tá? Mas é pra custo mesmo que eu tenho aqui, porque o YouTube não dá nada pra mim, entendeu? O canal tá pequenininho, vai que um dia ele seja monetizado e cresça, aí vai ser de graça, o YouTube monetizado aí eu consigo deixar de graça pra vocês. Por enquanto não tem jeito, galerinha. Então, galerinha, ó, vou deixar aqui embaixo aqui pra vocês de graça agora, tá? Vocês vão baixar ele, vão baixar aí. Depois de 2 dias ele vai estar um realzinho o Ed, tá? Ó, ficou muito bacana nosso Funko de papel aqui, o Ed. Tá, galerinha? Ó, já agradeço a você, deixa o like de vocês aí, ó. E até o próximo vídeo.